Bom dia. Que a graça, a paz e o amor de Cristo seja com cada uma de nós. Amém? Estamos falando sobre os dons do Espírito Santo. Mas vamos dar uma pausa para falar sobre Isaías capítulo 1, verso 16, 17, 18, 19 e 20. Amém? Esse conselho que nos é dado aqui pelo Senhor nosso Deus, ele é imprescindível para que nós possamos receber os dons do Espírito Santo. O verso 16 diz assim: lavai-vos, purificai. Lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade de vossos atos de diante dos meus olhos e cessai de fazer mal. Aprendei a fazer o bem, praticai o que é reto, ajudai o oprimido, fazei justiça ao órfão, tratai da causa das viúvas. Vinde, então, e argui-me, diz o Senhor. Ainda que o vosso pecado seja como a escarlata, eles se tornarão branco como a neve. Ainda que sejam vermelhos como o carmesim, se tornarão como a branca lã. Se quiserdes e ouvirdes, comereis o bem desta terra. Mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorado à espada, porque a boca do Senhor disse. Jesus é tão maravilhoso. Deus é tão maravilhoso, tão diferente do que as pessoas dizem que é. Muitos dizem que Deus é ruim, que não dá oportunidade às pessoas, que exige que as pessoas sejam da maneira que Ele quer. Isso nunca foi verdade. E se nós, como cristãos, estivermos representando o Deus que as pessoas comentam por aí, estamos representando o mal. E o nosso Deus não é um Deus arbitrário que exige que sejamos como Ele quer ou que nem nos dá um caminho para poder chegarmos aonde Ele pede. Nosso Deus diz assim: lavai-vos, purificai-vos, tirai a maldade de vossos atos diante dos meus olhos e cessai de fazer o mal. Esse conselho é bom, não é bom para Deus, é bom para nós. É bom para nós porque nos lavar e nos purificar nos fará termos uma tranquilidade de mente, uma tranquilidade de coração. Pessoas ruins, perversas, são pessoas infelizes, que dormem mal, que vivem mal, que são atormentadas. Quando no verso 17 o Senhor diz: aprendei a fazer o bem, praticai o que é reto, ajudai o oprimido, fazei justiça ao órfão, tratai a causa das viúvas. Esse conselho é bom para Deus? Não, esse conselho é bom para nós. Aprender a fazer o bem é um exercício. Por que que aprender? Porque nós nascemos em pecado e nós não somos bons. Nós aprendemos a fazer o bem com a bondade de alguns que chegam até nós, com a bondade que está no Espírito Santo, que vem de Deus para nós. É o Espírito Santo que nos coloca em uma situação de aprender a fazer o bem. Praticar o que é reto hoje em dia está em desuso. Algumas pessoas riem quando nós fazemos coisas corretas. Mas quando nós somos corretos, nossa mente se tranquiliza, fica feliz. É bom ser reto. Quando ajudamos o oprimido, quando fazemos alguém ficar aliviado, sorrir, isso faz tão bem para nós, que parece que faz melhor para nós do que para quem foi ajudado. Você já levou roupas ao necessitado? Você já deu alimento a uma pessoa
estava com fome. É uma alegria, um contentamento que dá vontade de chorar de alegria também. Quantos de nós estamos em falha por não ajudar o órfão, por não tratar a causa das viúvas? Nós temos que acolher o órfão, cuidar dele, direcionar sua vida de estudo, sua vida espiritual, amparar as viúvas. Tudo isso vai fazer com que nós venhamos a viver bem conosco, com Deus. Lembra Jó? E o Senhor, depois de todos esses conselhos que Ele nos dá, Ele manda que a gente vá conversar com Ele. E Ele diz, olha, nossos pecados, mesmo que sejam como escarlate, ficarão brancos como a neve. Mesmo que sejam vermelhos como a carmesim, ficarão brancos como a lã. E olha, o mais bonito de tudo isso é o que o Senhor não nos obriga a nada. Ele diz assim, se quiseres e ouvires, comereis o bem dessa terra. O Senhor não nos obriga a lavar-nos no sangue de Cristo, a purificar-nos no sangue de Cristo, a largar a maldade, a fazer o bem, a praticar o que é reto, a ajudar o oprimido, o órfão e a viúva. Não. Ele diz, se quiseres, se ouvires. Agora tem uma promessa para quem quer e para quem ouve. Comereis o bem dessa terra. Por mais prova que nós viemos a passar, o Senhor nosso Deus nos concede ainda aqui nessa terra o bem. Nós ainda aqui nessa terra desfrutamos de bênçãos. Bênçãos que são dadas àqueles que querem fazer a vontade de Deus, que querem ouvir a Deus. Mas Ele disse para os que não querem, mas se recusardes e fordes rebeldes, sereis devorados à espada, porque a boca do Senhor disse. Sabe por quê? Não é porque Deus é ruim que Ele disse que serás devorado à espada. É porque quando se é mau, quando se é impuro, quando se trata as pessoas com desrespeito, com maldade, com desprezo, com crueldade, tudo isso volta para nós mesmos. É fruto do pecado e mata, porque a palavra de Deus diz que o salário do pecado é a morte, e a morte é eterna. Quando fazemos o bem, Deus nos concede bênçãos ilimitadas. Mas quando fazemos o mal, nós estamos ao lado de Satanás. E ele não dá nada de bom para ninguém. Para recebermos os dons do Espírito Santo de Deus, esses dons que nós almejamos tanto ter, seja sabedoria, seja fé, seja dom de curar, o dom da ciência, o dom da profecia, o dom de fazer milagres. Seja qual for o dom que nós estamos buscando de Deus, ou precisamos aprimorar em Deus, antes devemos ouvir esses conselhos, colocar em ordem em nossas vidas, para podermos receber os dons do Espírito e comermos o bem desta terra. Que Deus nos abençoe. E que nós possamos sermos, nos lavar e nos purificar no sangue de Cristo. E mostrar o amor dele a todas as pessoas. Amém? Aguardamos vocês amanhã. Permitindo Deus. Até lá.